Há 55 anos, na freguesia da Fajanzinha, em casa, nasceu um menino, Ricardo. O Ricardo fez a escola primária na freguesia da Fajanzinha e foi lá que sonhou e quis ser várias coisas, as muitas coisas que já foi e que ainda é. Tem uma história muito bonita já vivida e uma história igualmente muito bonita ainda para viver. É com ele que vamos estar esta tarde à conversa. Ricardo, a decisão de ser sacerdote surge quando? Uma coisa é a ideia de ser padre que eu tive desde a primeira infância, praticamente. Outra coisa é a decisão definitiva para ser padre. Portanto, eu em pequenino, já no tempo da escola primária, brincava às celebrações, a dar a comunhão às pessoas num palheirinho que havia ali à porta, com as batatas às retalhas que faziam a hóstia e punha-se na buraca das paredes. Esse tipo de brincadeiras eu sempre fiz desde o início. E, portanto, tive sempre a ideia de também ir para o seminário. E realmente, depois da escola primária, que eu até terminei foi aqui no Lagedo, porque a professora Maria Adelina, em março ou abril de 71, foi para o Canadá e eu vim para o Lagedo para aí uns 3 meses, completar a escola primária, fiquei em casa da minha madrinha, da Regina e do Urbano, e portanto terminei a escola primária em junho de 71 e depois a seguir tive sempre aquela ideia de ir para o seminário e fui. Até às vezes a minha mãe dizia assim, eu não sei como é que a gente deixou ir tão pequenino para o seminário. Ela disse isso já depois de ser crescido, não é? Mas o que é facto é que eu fui e fiz o meu percurso no seminário, 5 anos em São Miguel e depois os outros todos em Angra do Heroísmo. E depois a ordenação foi nas Flores. Foi nas Flores porque na altura, como tinha havido o sismo em 1980, a Sé Catedral caiu e ardeu, como todos sabem, e estava em reconstrução. Não tinha ainda terminado a construção da igreja e em razão disso, e também tendo em conta as questões de pastorais, não é? Que há muitos anos não havia uma ordenação nas Flores. Eu penso que a última tinha sido o padre Aurélio Noia da Lomba, que foi ordenado na Igreja das Lajes, se não estou em erro, há 50 anos, portanto deve ter sido em 65, e nunca mais tinha havido uma ordenação das Flores. E em razão disso, portanto, o Sr. Bispo, o Sr. Dom Aurélio, também achou por bem que, em vez de ser ordenado num salão, que era onde funcionava a Sé Catedral, era o centro de culto em Angra, então tinha uma dimensão pastoral de maior relevo, as pessoas que não estão habituadas a tomar parte nessas celebrações verem também uma ordenação sacerdotal nas Flores. Até na altura, o Padre António gostava muito que tivesse sido na Fajanzinha, porque era uma igreja que tinha uma grandiosidade que justificaria também a ordenação, mas o Sr. Bispo achou por bem que era melhor ser no centro da ilha, digamos, no centro populacional maior, e por isso decidiu que seria em Santa Cruz, e então a Missa Nova a seguir é que foi na Fajanzinha. Falámos do Padre António, uma figura interessantíssima, ligada para sempre à freguesia da Fajanzinha. O que é que levou para o seminário do Padre António? Que ideia que o Padre António lhe deu do Deus que hoje é também aquele que norteia os princípios da sua vida? Sim, quer dizer, a ideia de Deus nós temos na infância, evidentemente que vai evoluindo à medida que nós crescemos e tomamos contacto com o mundo e ganhamos autonomia na nossa vida, mas a ideia que tinha do Padre António era assim, de uma pessoa que em termos de igreja era muito zeloso da igreja e era uma pessoa que preparava bem as celebrações, em que tudo tinha que aparecer como deve ser, em termos de ornamentação, de roupas. Isso foi algo que o Padre António sempre transmitiu. Evidentemente que a noção da igreja que nós temos na infância é toda só ela muito ligada ao culto, ao modo como celebramos o culto. Depois, com o evoluir do tempo, portanto, eu pelo menos fui ganhando uma outra visão da vida e das coisas, e a noção de igreja está muito relacionada com as pessoas, o que é que as pessoas são, na sua identidade, no que pretendem ser. Mas o Ricardo é também muito mais do que um sacerdote, é também um pedagogo, músico, portanto, distribuiu a sua atividade por muitas coisas. A licenciatura surgiu quando?
Portanto, isto é assim, eu terminei o seminário e depois eu fiz um curso de comunicação social, mas não foi uma licenciatura, era um curso que durava um ano. Eu penso que na altura, isso nunca foi dito assim muito explicitamente, mas na altura havia a ideia de que a Rádio Renascença poderia vir para a Diocese. E eu, em seminarista, sempre tive alguma apetência para programas de rádio, fiz durante muitos anos. Eu, não apenas eu e outros colegas, mas eu era o responsável, um programa no Rádio Clube de Angra, porque no fim dos anos 70, início dos anos 80, a rádio ainda tinha uma grande projeção, apesar da televisão ser uma criança, não é? Mas os períodos em que era emitido eram limitados, era a novela que era a grande novidade, o telejornal, enfim, às vezes chegava já um bocadinho atrasado porque vinha a cassete do continente e a rádio estava sempre em cima do acontecimento e, portanto, as pessoas ainda ouviam muito a rádio. E eu sempre gostava de fazer locução, gostava de ler, apresentava bem uma notícia na altura. E, portanto, talvez em razão disso, o Sr. Bispo achou que eu devia fazer um curso de comunicação social e foi o que eu fiz no meu primeiro ano de padre, de 84 a 85, que estive em Roma. Depois, entretanto, como eu tinha também alguma apetência para a música, o Sr. Bispo achou que eu também devia fazer um ano de formação musical mais aprofundada, que tivesse para além daquilo que eu tinha aprendido no seminário. E foi isso que eu fiz nos primeiros dois anos que estive em Roma, portanto, de 84 a 86. Entretanto, regressando, eu não vim logo para a terceira, porque a legislação em Portugal, na altura, exigia que cada diocese desse um número mínimo de padres para o serviço militar. E eu fui dentro durante um mês. Durante um mês iam todos fazer um curso de formação na Academia Militar em Lisboa. E depois o ordinário castrense, ordinário é um termo jurídico que significa o bispo castrense, na altura ainda não era bispo, era o vigário-geral castrense, escolhia, de acordo com o número de padres que cada diocese tinha que dar, tínhamos que ficar ao serviço, e foi o que aconteceu comigo. Portanto, eu em 86 estive um mês na Academia Militar em Lisboa e depois fui captado para ficar no serviço militar durante 24 meses, até 88. Estive na Escola Prática de Cavalaria em Santarém, conheci o Capitão Salgueiro Maia, conversei até muito com ele, que era um homem da Revolução. Penso até que esse espaço hoje em dia está desaproveitado, praticamente abandonado, tanto quanto eu ouço dizer, não é? Porque essa escola fechou. E fui também capelão no presídio militar, que era onde estavam os presos com penas longas, portanto, até alguns tendo cometido alguns crimes graves. E, portanto, o meu trabalho nessa altura dividiu-se entre essas duas unidades militares e eu também prestava alguma colaboração, sobretudo ao fim de semana, onde esses sítios têm só o pessoal de serviço necessário, naquelas paróquias ali das Redondezas de Santarém, e foi onde eu passei, digamos, os dois anos seguintes da minha vida sacerdotal. E o ensino, onde é que entra aqui? Pois o ensino entra quando eu acabo o serviço militar, portanto, vem para a terceira e fiquei colocado no seminário, eu ajudava na Sé e comecei a ensinar e comecei a dar aulas de música no seminário e dava também algumas disciplinas, enfim, que não exigiam um grande arcabouço do ponto de vista teológico, porque eu não tinha feito nenhum curso superior do ponto de vista teológico, era o curso dos seminários que eu tinha. Pois, entretanto, eu ajudava ali também em algumas paróquias, em Angra, nomeadamente na Sé, onde eu estou agora presentemente, e em 1993, para além de dar aulas, fiquei também pároco do Posto Santo, ali nos arredores de Angra do Heroísmo. Estive lá, faltou dois meses para 15 anos. Foi onde eu passei os melhores anos da minha vida, digamos assim, de trabalho em termos pastorais, como com escuteiros, com grupos de jovens, etc. Foi talvez os anos de maior empenhamento, de maior ação da minha parte. Foram esses anos. Depois, entretanto, em 1926, em 1994, o padre Laudalino, ministro de Sá, que era o professor de Sagrada Escritura no seminário, faleceu,
E depois o Sr. Bispo mandou-me de novo para Roma, e então aí eu fiz, sim, a licenciatura canónica em Teologia Bíblica, desde 96 até ao fim de 98, onde, depois de fazer a licenciatura canónica em Teologia Bíblica, então regressei de novo ao seminário e comecei a lecionar as aulas de Bíblia no seminário. Roma é naturalmente uma grande cidade europeia e uma cidade para onde convergem a maior parte dos fiéis do mundo inteiro. Como é que foi um florentino da Fajanzinha chegar a Roma e viver em Roma essa experiência? Que marcas é que deixou? Nós, quando saímos de um sítio pequenino para um sítio maior, impressiona-nos sempre a grandiosidade dos monumentos, dos movimentos. Eu senti isso logo aos 11 anos, quando fui para São Miguel. Quando eu cheguei a São Miguel em 1971 e vi aqueles carros sempre a passar na avenida e aqueles edifícios altíssimos, que para mim eram muito diferentes. Eu não sei explicar... O que é que sentiu, mas sim, já sei, mas é o sentimento, não sei que, né? Significado é que tive, mas a ideia de grandiosidade, de dizer, pá, o mundo não é só o lugar onde a gente está, é? Pois, o mundo não é só o lugar onde a gente foi criado, isto é tudo enorme, isto é tudo grande, isto há muita coisa que está para além de nós, que a gente não sabe, que a gente não domina. E o chegar a Roma, pois, por um lado, tem-se em conta os conhecimentos que já temos sobre a história, da civilização, etc., é diferente. E o tempo era outro já. Sim. Mas é uma grande ideia também de grandiosidade, sobretudo os templos, não é? As igrejas, a Basílica de São Pedro, para mim não há nada que se compare. Foi a igreja onde eu entrei mais vezes em Roma. Todas as vezes que eu podia entrar tinha um intervalinho, ou vinha das aulas da universidade e passava lá para estar mais um quarto de hora ou 20 minutos e depois é que ia para casa. Também tinha sorte de o Pontifício Colégio Português ficar pertinho de São Pedro, é mesmo ali a 50 metros do Muro do Vaticano, de maneira que essa ideia de grandiosidade acompanhou-me. Agora, já que estamos em Roma, não podemos deixar passar a oportunidade sem falarmos do Papa Francisco. O Papa Francisco está a mexer com tudo aquilo que a Igreja Católica tinha, algumas das coisas que a Igreja Católica tinha como dados adquiridos. Qual é, enfim, como é que o vê? Como é que vê o Papa Francisco e o... Acha que ele vai realmente mudar o futuro da Igreja? Que uma parte daquilo que ele diz agora vai mudar as coisas? Quer dizer, eu vejo o Papa Francisco como uma pessoa muito inteligente, muito perspicaz e que tem uma capacidade de ler o ser humano e o que se passa com o ser humano, quer seja dentro da Igreja, quer fora da Igreja. Portanto, eu penso que uma coisa é aquilo que o Papa é, na realidade, outra coisa também é um pouquinho a ideia ou a imagem que se tem dele, porque a imagem que se forma de uma pessoa tem a ver com o modo como essa pessoa fala e também responde às questões que quem está a ver e ouvir sente. De maneira que eu vejo o Papa Francisco como um Papa muito atual, um Papa que não foge aos problemas atuais, não é? E que, à luz da fé, procura ser uma luz, procura ser mesmo aquele que vai à frente, e que procura ser a luz para o caminho, para as questões, as grandes questões que as pessoas põem em todas as épocas, mas agora particularmente na nossa, as questões difíceis. É claro que quando nós lemos as questões e avaliamos as questões a partir, por exemplo, da comunicação social, as questões fraturantes e mais difíceis que estão sempre naquela zona do limite, muitas vezes são aquelas que chamam mais a atenção, uhum, e as pessoas estão mais atreitas a pensar nelas e a ver qual é a opinião do Papa também sobre elas. Mas, independentemente disso, eu vejo o Papa Francisco como uma pessoa muito atual, não tem medo de pôr o dedo na ferida para dentro da Igreja e para fora da Igreja, mesmo que doa, algumas vezes, como é óbvio, não é? E portanto, eu vejo a eleição do Papa Francisco como um sinal de Deus e do Espírito Santo. Se ele foi a pessoa que os cardeais escolheram, inspirados pelo Espírito Santo, assim eu creio, independentemente daquelas conversas que há entre eles ou da política interna que possa haver para a eleição de um Papa, eu acredito que o Papa Francisco é a pessoa que o Espírito Santo quis que ficasse neste momento na Igreja Católica. Talvez pela sua inteligência, pela sua perspicácia, pela sua capacidade de ler os acontecimentos,
tendo em conta a complexidade do nosso tempo, porque o nosso tempo é complexo. O que é que um homem da Feijãozinha, que foi criado na Feijãozinha na idade mais bonita, não é? Até mesmo ao final da segunda infância, o que é que ainda tem da Feijãozinha dentro de si? Eu tenho da Feijãozinha, o que eu tenho dentro de mim é de uma infância muito calma, muito feliz, de uma infância em que as pessoas se davam bem dentro de minha casa e também fora de minha casa, e é assim uma espécie de harmonia e de gostar de estar com. A gente ouve dizer, não sei se com verdade, se com alguma falsidade, que hoje em dia os pequenos chegam a casa, vão logo brincar para o computador e que há pouca convivência com o pai ou com a mãe ou com os irmãos. Eu tenho a ideia precisamente ao contrário, quer dizer, em casa gostava-se de estar, era bom estar em casa com o pai, com a mãe e com os irmãos. Eu tenho muito isso dentro de mim. E também uma boa imagem que eu tenho da infância também, dos espaços, do brincar, do estar com os outros, essas brincadeiras que eu falei, que fazia, já com a ideia de ser padre, de dar a comunhão. Todos sabemos que o Ricardo é muito padre, mas também é muito músico. Dentro da música, agora, o que é que está a fazer nestes últimos tempos e também um pouco da história do que fez para trás? Isto é assim, eu em 1990 convidaram-me para eu para dirigir um coro, e portanto há 25 anos que eu dirijo o coro Tiber Franco Terra Chã. Faz agora em outubro 25 anos que eu comecei, tinha 30 anos quando comecei, porque entretanto o fundador do coro morreu num desastre, estava na construção da sua garagem, caiu uma trave em cima, ele morreu em 88. Depois houve um professor do conservatório que segurou o coro durante 2 anos, mas depois também adoeceu e até infelizmente morreu logo a seguir, e portanto eu entrei em 90 e até agora tenho trabalhado. Evidentemente que a música coral tem as suas especificidades, tanto o instrumento principal é a voz, é cantar a voz, cantar a 4 vozes mistas, os estilos musicais são muito variados, evidentemente, portanto há um caminho que eu tenho feito nesse coro, quer dizer, eu olhando para a minha vida e mesmo tendo estudado 1 ano de música em Roma, eu vejo que em 1990 eu não sabia nada comparado com aquilo eu não sabia nada, mesmo em termos técnicos, em termos de técnica vocal, técnica de direção. Depois também tive a possibilidade de fazer um curso de direção coral com os professores alemães que vinham ali a Fátima durante o mês de setembro, durante 4 anos seguidos. Era um curso que exigia também depois algum trabalho de casa. Também isso deu muitos elementos do ponto de vista técnico, deu muito traquejo, não só do ponto de vista teórico, mas também do ponto de vista prático. Entretanto, os elementos do coro, alguns deles também têm formação de conservatório, e portanto, tudo isso faz com que a música coral seja, digamos, uma arte em que aquilo que nós produzimos corresponde um bocadinho também ao modo como nós sentimos, quer dizer, cantar é um pouco também fazer música, e a maneira como a gente sente a letra que estamos a cantar, a expressividade que damos. E é por isso que eu vejo um coro não como pessoas que não têm nada a ver umas com as outras e se juntam apenas para cantar, mas a música é um fator de união, é um fator civilizacional, não é? Que une as pessoas do ponto de vista afetivo, que une as pessoas na sua maneira de estar. Evidentemente que é um hobby, porque durante o inverno, sair 4 horas por semana, à noite, com vento e chuva, para ir ensaiar, é preciso gostar. É preciso gostar. Ninguém vai por obrigação, evidentemente. Não quer dizer que não há um dia ou outro dizer, pá, não, eu vou porque eu em consciência devo ir, mas hoje não me apetecia nada da maneira que está mau tempo. Então, mas, no entanto, as pessoas vão. Quantos são os elementos? Aquilo varia sempre entre 30, 25, 30. E tem pessoas já há muito tempo ou tem muito entre e sai? Há pessoas que estão desde a primeira hora. E é muito interessante que a primeira hora do coro foi a 7 de fevereiro de 1981. E há pessoas que estão ali desde o primeiro dia, que na altura eram pequenos, de 20 anos,
20, 21 anos, e agora são da minha idade, ou um bocadinho mais, outros um bocadinho menos. E, portanto, há um núcleo duro que é da Terra-Chã e que está praticamente desde o início, uns 7 ou 8. E há outros que, digamos, têm flutuado. Uns entram, outros saem. O grupo sai muito do âmbito da Terceira, vai a muito lado? O grupo já foi aos Estados Unidos, já foi ao Canadá, já foi ao Brasil, já foi ao continente de Norte a Sul. É um grupo mais vocacionado para cantar nas igrejas ou para cantar na igreja, por exemplo? Tem uma missa? Há uma missa que cantam para poder fazê-la em igreja ou em alguma catedral ou isso? E depois tem um programa mais lúdico? Ou? Tem. Nós fizemos, até foi agora há 3 anos, não estou enganado, há 3 anos, nós fizemos a missa da coroação de Mozart. Até foi uma missa que gravámos em DVD. A RTP Açores gravou essa missa e depois cedeu-nos as imagens e, portanto, nós editámos um DVD a partir daí. Nós cantamos, por exemplo, em casamentos, às vezes pedem-nos para cantar em casamentos, nós cantamos, se nos pedem para ir a uma festa, nós cantamos, mas o nosso repertório varia, no sentido, nós cantamos música, por exemplo, regional, harmonizada para 4 vozes mistas, nós cantamos espirituais negros, podemos cantar música popular portuguesa igualmente harmonizada para 4 vozes mistas, e cantamos também música sacra, temos música sacra antiga, do Renascimento, por exemplo, do século XVI, polifonia, e depois, isso é uma coisa que eu depois vou gerindo, dependente de quem está no coro, não é? Eu vou gerindo, porque a sensibilidade de todos também não é igual. Às vezes eu começava a achar uma peça e as pessoas diziam: onde é que tu foste desencantar esta música? Isto vai ter algum jeito. E depois, quando eu disse: vocês calma, quando chegar ao fim, vocês depois vão dizer, depois chegava só o fim, o senhor tinha razão. Então, e também já aconteceu o contrário. Eu começava a peça e ver que realmente as pessoas não estavam muito viradas para ali e não gastar muito tempo com aquilo e pôr de lado, porque assim a gente aprende no concreto, no dia-a-dia.
teve o sonho de paroquiar nas Flores. Era uma... digamos que era uma paragem em muitas das suas atividades, porque a Ilha das Flores não tem estrutura para um homem tão bem acabado e com tanta multiplicidade. Eu sinceramente, mesmo ali nos últimos anos de seminário, antes de eu ser padre, é uma possibilidade que se põe sempre, mas, como se costuma dizer, nenhum profeta é bem recebido na sua terra, não tinha aquela apetência, assim, eu estou inquieto para ir para as Flores, etc. A partir do momento em que realmente isso não aconteceu e a minha vida se tem centrado sempre na terceira, pronto, com 55 anos, talvez não se afigura, quer dizer, não posso dizer que tenho muita vontade de vir para as Flores, etc. A verdade é essa. Do António, mas, no entanto, se tivesse que vir, vinha dar o meu coração. Sim, não tenho dúvidas. Do António de Sousa Braga, em princípio, durante... e já foi bispo durante muitos anos, em princípio, agora vai deixar de ser bispo. O novo bispo, há ainda assim um grande segredo à volta de quem é, como é que é. Qual vai ser o perfil do novo bispo? Já há alguma ideia acerca disso? Epá, eu não, sinceramente não sei, porque muitos discutem se deve ser um bispo dos Açores, se deve ser alguém do continente. Isso é uma coisa que me ultrapassa completamente, quer dizer, a Nunciatura Apostólica em Lisboa é que organiza os processos de substituição do bispo, tem sempre naturalmente dois ou três nomes que, digamos, que são avaliados, etc. Esse perfil, se tem perfil de liderança, se tem perfil para estar à frente de uma diocese, etc. Depois, esses processos são organizados com algum secretismo, como é óbvio, depois isso é enviado tudo para a congregação dos bispos. E depois eles dão aqueles nomes ao Santo Padre, ele vê aqueles perfis e escolhe um, o Santo Padre é que nomeia. Agora, esta nossa diocese é uma diocese difícil, porque é dispersa, cada ilha tem um pouquinho uma certa idiosincrasia, uma certa identidade, embora, por exemplo, todos somos devotos do Espírito Santo, mas o Espírito Santo é vivido de maneira diferente de ilha para ilha. No que diz respeito às questões pastorais, também é da mesma maneira, quer dizer, cada ilha é uma unidade pastoral, tem a sua maneira própria de sentir, de mesmo de viver o religioso. Viver o religioso nas Flores é muito diferente de viver o religioso em São Miguel. Uhum. Sabemos bem que isso é assim. E o seminário onde o Ricardo recebeu a sua preparação para ser sacerdote e o seminário onde ensina hoje, são seminários diferentes ou é o mesmo seminário com os anos de evolução e com uma caminhada feita? É com uma caminhada feita, sim, sim, é uma caminhada feita. A formação sacerdotal inicial incide necessariamente sobre a dimensão do ser humano, não é? Primeiro somos homens, não é? Com valores humanos, isso é essencial na formação, já no meu tempo era assim. Depois há uma dimensão espiritual, uma dimensão intelectual e uma dimensão pastoral. Esses quatro pilares são fundamentais para um indivíduo ser padre. Hoje em dia eu penso que é preciso trabalhar muito os equilíbrios das pessoas, não é? Porque o mundo em que a gente vive é o mundo da multiculturalidade, muitas antropologias, muitas leituras sobre o que é o ser humano, como é que o ser humano se situa no mundo, perante Deus, perante a história, como é que lê o que se passa, e portanto isso exige daqueles que estão à frente da comunidade uma grande sensibilidade para saber lidar com essas pessoas e também saber apresentar aquilo que é específico da proposta cristã, Cristo, não é? Do cristianismo, não é? Porque isso é que define a nossa identidade como igreja. E isso não é fácil, quer dizer, a preparação sacerdotal inicial, hoje em dia, é difícil. Por isso é que até hoje em dia há mais um ano no seminário do que havia no meu tempo. Qualquer aluno que chega com o 12º ano hoje em dia ao seminário tem um chamado ano propedêutico, quer dizer, que é um ano de preparação em, muitas vezes, conceitos básicos do cristianismo, da doutrina, como a gente dizia, da catequese, são aprofundados, mesmo em termos de língua e cultura portuguesa. Às vezes chegam rapazes ao seminário que, com o 12º ano, a gente vê que eles não sabem escrever. Portanto, há ali um ano chamado propedêutico e, para além desse ano, depois há os 6 anos de formação. Portanto, para ser padre hoje em dia são 7 anos a seguir ao 12º ano. Para quem vê de fora, diz, pá, isso parece que é muito tempo, é demais. Não é. Não é demais. É só os fundamentos para poder continuar bem. Não é para parar.
é para poder continuar bem, apenas isso. Estamos a viver numa sociedade para já marcada por um nível de comunicação completamente diferente sim, daquilo que acontecia quando éramos jovens. Sim. Mas também uma sociedade que está marcada por muita permissividade, a entrada para a Comunidade Económica Europeia, uma grande capacidade para conhecermos repentinamente tudo o que está a passar no mundo. Como é que vê esta sociedade de hoje face ao cristianismo e face à nossa atitude com Deus? Como é que se consegue conjugar uma boa atitude com Deus sem escandalizar pessoas que vivem realmente numa sociedade muito diferente e com um índice comunicacional completamente diferente? Quer dizer, as redes sociais hoje em dia criam uma grande comunicação, pelo menos verbal, virtual, entre as pessoas. Eu não sei se as pessoas estão mais próximas umas das outras como seres humanos. Na verdade, a minha convicção é que em muitos casos as pessoas não estão mais próximas. Isto é um grande problema. E portanto, esta sociedade assim complexa pode até levar um bocadinho, como a gente vê, não é? O isolacionismo, as pessoas, aparentemente parece que há muito ruído, que há uma circulação de informação como nunca houve na história, e no entanto há um grande isolamento, às vezes, em termos humanos e em termos afetivos, da maneira como as pessoas estão umas com as outras. E quem está na liderança de uma comunidade cristã tem que esforçar-se para criar um espaço de encontro, não é? Em que as pessoas possam estar, saber, aprender a saber estar umas com as outras, desde a infância, não apenas naquilo que é específico da fé, não é? Pelo louvor de Deus, quando se celebra a Eucaristia, etc., mas também para criar uma certa base interior para depois saberem estar também na vida de outra maneira. Portanto, isso é tudo um processo educativo. A Gabriela sabe, sempre foi educadora, professora, desde os 18 anos, sabe que o processo educativo é uma base, é um alicerce para tudo quanto vem depois. As formações iniciais são muito importantes para nos ajudarem a nos sabermos formar depois. É uma base. O Padre Guilherme da Fazenda costumava dizer assim: o que eu estudei no seminário é como os fueiros de um carro de bois, é a base, é a estrutura, e depois a gente vai fazendo a sebe ao longo da vida. Se Jesus viesse agora, acontecia o mesmo que aconteceu há 2000 anos, era igual. Mas hoje nós vemos hoje os líderes políticos, às vezes vemos o povo muito empolgado com os líderes políticos, com as doutrinas políticas. Naquele tempo as coisas eram muito diferentes do que são hoje. Se Jesus viesse hoje, ele iria ser recebido como são os políticos, as pessoas ainda iam ficar empolgadas. Não. Os políticos no tempo de Jesus estavam a fazer o seu caminho, não é? Governavam, Herodes, Pôncio Pilatos, o imperador romano, etc. E Jesus fez o seu caminho na simplicidade, impressionou alguns que o seguiram, outros, nem vendo os seus milagres, se deixaram impressionar. Ele não foi arruaceiro, quer dizer, não veio para dar nas vistas, e aquilo que se diz dele é algo que as pessoas só começaram a pensar um bocadinho depois. Quer dizer, o impacto daquilo que ele fez não foi imediato, não foi na hora. Para aqueles que o seguiram, os 12 e os outros que aderiram e que fizeram a experiência pascal, no fundo, com a vinda do Espírito Santo, fizeram a experiência da fé pascal. Mas depois os grandes efeitos foi com os 12, nomeadamente os 12, e São Paulo começou a fundar igrejas, alargou primeiro nas fronteiras da Palestina, depois fora da Palestina. Quer dizer, o grande impacto aconteceu depois e Jesus não escreveu nada. Qual foi o grande segredo, Jesus? Como Sócrates também não escreveu nada. Os grandes influenciadores da nossa civilização não escreveram nada, mas o que eles fizeram e disseram foi decisivo. Então Jesus venceu pelo exemplo? Sim, claramente pelo exemplo e também pela sua identidade, não é? A sua identidade de filho de Deus, com a consciência de que era enviado pelo Pai para ser o salvador da humanidade, do pecado e da morte. Não desta morte que a gente não queria passar, porque por esta a gente vai passar, e isto é um bocadinho misterioso, não é? Que a gente não queria passar por esta, mas passamos. E passamos porquê? Passamos porque somos criaturas, só Ele é que é Criador.
não temos a vida por nós próprios, a vida é recebida. E para a gente gerir enquanto cá está, da melhor maneira possível. A gente imagina, muitas vezes, um ser humano que não somos nós. O ser humano que não penasse, não sofresse, não passasse pela experiência da morte, não passasse pela experiência do limite. Isso é impossível. Porque o ser humano passa sempre pela experiência do limite. Mas é na compreensão de que o ser humano é diferente, é totalmente diferente, pequeno, por relação ao Criador. Eu acho que é por causa disso que a gente faz coisas bonitas, que a gente cresce, que a gente consegue ajustar mais a nossa medida à medida de Deus. Não é a nossa medida no sentido reducionista de deixa passar, não, é ajustar as capacidades do ser humano, fazê-las crescer para que cada um tenha a sua identidade e para que cada um possa ser aquilo que é chamado de acordo com as suas potencialidades. Há muita coisa bonita no ser humano que pode desenvolver-se e crescer. Quando a Gabriela escreve e diz que tem gente bonita aqui, gente bonita acolá, eu percebo muito bem o que é que quer dizer. Nós já tivemos aqui na nossa ilha, tínhamos praticamente um sacerdote por freguesia. Quando eu me ordenei, ainda havia 7 padres. Exatamente. Na ilha deste Ponta Delgada. Já não eram jovens, eram pessoas que impunham um respeito especial, mesmo em relação às crianças. Hoje em dia vivemos com poucos padres, são novos, não são daqui, têm uma forma de ser e de estar muito mais aberta. Acha que o povo de Deus, de 1970 e qualquer coisa, e o povo de Deus de 2015, da Ilha das Flores, é um povo muito diferente? Ou é o mesmo povo com outra atitude? É um povo que evoluiu, que recebe as influências culturais do exterior pela tal comunicação, a televisão, etc. Tudo o que vem de fora, bom ou mal, não estamos agora a avaliar, tudo isso faz as pessoas mudar. No estar na igreja essa mudança também se verifica. O facto de ser padres novos necessariamente faz alguma diferença, quer dizer, no meu tempo, quando eu era criança, mesmo quando eu fui para o seminário, a referência de pessoa mais nova era o Ângelo, porque o Ângelo estava quase a ser padre e era uma pessoa nova, os outros eram todos de muita idade. Eu gostava, não era para dizer mal, eu gostava, como referi antes, daquela organização, do culto, tudo certinho, direitinho na igreja, tudo para ficar bonito, mas só isso de por si era pouco. Onde é que o Ricardo se vê daqui a 20 anos? Tem algum sonho de se evadir para outro lugar? Não, outras coisas? Não, eu ordenei-me para ser padre na Igreja de Angra e enquanto o Senhor Bispo achar bem e eu puder servir com o meu contributo, não é, com aquilo que vou estudando, para as aulas que dou, etc., e servindo também como pároco, onde eu trabalho agora na Igreja da Sé, em Angra, e pode ser noutra igreja qualquer, e também tudo depende da saúde, não é isto? A gente não controla nada. Vamos é dando o melhor de nós próprios, é isso que me tem norteado sempre, é tentar dar o melhor de mim. Passar embora pelas flores, a passar pelas flores todos os anos, pelo menos, uma vez. Eu passo, como regra, passo 3 semanas aqui, pelo menos. Quanto é possível ser um mês, é um mês. Se é menos, é menos. E há alguma coisa especial que gosto de fazer quando está de férias? Pois é, quando estou de férias, eu gosto sempre de apreciar a Feijãozinha. Os primeiros dias que eu estou na Feijãozinha, alguém que me esteja a ver ao longe deve pensar que eu não estou bem, porque estou assim parado. Estou a olhar para as rochas, estou a recordar os tempos antigos. Não é? É aquela paz, aquela calma, a ausência de ruído. Isso para mim é muito bom nas férias. De resto, depois colaboro também com os colegas, porque quem está aqui às vezes também precisa de sair. Claro. Alguns já me falaram, tu é que tens que ajudar na festa da Senhora dos Remédios, porque vão estar fora, o Padre David já sai agora em breve, um também tem que fazer férias, portanto ficam poucos, e dou a minha colaboração, não é, mas que não é nada de especial, e também gosto de ler alguma coisa, mesmo até de documentos do Papa, que às vezes durante o ano não se pode ler com calma, lê-se, mas é assim na transversal, não como gostaria, e portanto é assim. Sim, é um mudar de atividade para descansar. Mas se voltasse atrás, voltava a ser padre? Sim, claramente. Dentro de si, evidentemente que a ideia, sente-se que não mudou nada. A igreja em si, a igreja de Deus, a sua noção de Deus mudou muito ao longo destes anos ou está... Não, a minha noção de Deus propriamente não mudou. Agora, a maneira como as pessoas veem Deus ou se relacionam com Deus, é que pode estar mais purificada ou menos purificada. Muitas vezes a gente apega-se à poeira da história,
quer dizer, os erros que foram cometidos, e também comparamos tempos que eram diferentes, não é? Às vezes com muitas exigências do ponto de vista da moral, dos costumes, etc., nos ambientes muito fechados, em que as pessoas às vezes eram espezinhadas por isto, por aquilo, por aquele outro. Hoje em dia, não, quer dizer, Deus é o mesmo, mas a maneira como nós vemos Deus e a maneira como vemos que Deus também está na nossa vida é completamente diferente. Isso sim, mas a maneira como eu vejo Deus, a noção que eu tenho de Deus é a mesma. É a mesma de quando eu me ordenei. Quer dizer, não tenho a noção hoje em dia de um Deus diferente. Agora, a relação das pessoas com Deus é que eu vejo que está diferente. E acho que não é algo para as grandes massas, mas quero dizer, nos pequenos grupos, na comunidade cristã, acho que há uma grande maturidade. Nas grandes massas, não. Nas grandes massas não, porque a gente vê as igrejas com pouca gente, comparando com há 30 e 40 anos. Quer dizer, e esse tipo de coisa não se pode fazer muito, porque são anacronismos, são tempos e espaços diferentes. Foi a conversa possível com o Florentino, que fez história na sua terra e por todo o lado por onde passa. Jovem ainda, com muita alegria para dar, com muita vivacidade e ainda com um grande caminho para percorrer. Ricardo, muito obrigada. Obrigado. As maiores felicidades pessoais e que os caminhos de Deus o levem sempre ao lugar onde o Ricardo se sentir melhor e mais feliz. Muito obrigado por esta oportunidade. Thank you.